Que ele canteiro, né? Fantástica. Thank you.
mesa Paula e o produtor do Paulo de Vista, Fabinho Reis, está presente. E mega produtor, Paulo, da Paulo Ventos. E o empresário logista do Alim Moura, Paulo de Galim. Chamando o Alim Moura do Backstage, junto com o Paulo. Obrigado. Thank you.